pé na estrada com a gente. Cada lugarzinho, cada cidade conta uma história, né? E essa história soma com a tua, soma com a minha, soma com a nossa, né? E enriquece cada vez mais. Então, bora pé na estrada com a Dica, tem muita coisa boa pra vocês, hein? A lot of determination, mistreated by everyone, and run away because he couldn't take anymore. But someday he has his redemption, and he won't be pressed no more. Can see I am the man I wanna be. Bora que bora, gente! É a Drica Pé na Estrada, hoje cultural. A Drica hoje apresentando esses meninos aí que são, ó, batalhador na música, é guerreiro, né? E principalmente em um dos departamentos que talvez não seja reconhecido aí totalmente por todo mundo, né? Ainda mais se tratando do estado do nosso Paraná, que curte muito aí um gauchesco, um sertanejinho. Então, lutar com isso, gente, né? É uma batalhazinha boa demais, né? Porque trazer boa música, né? Então eu fiz questão aí de vir aqui mostrar pra vocês um lugar muito legal que vocês acompanharam junto com a Jana, mostrando um pouquinho desse espaço, né? E da oportunidade de trazer vocês aí pra se apresentarem. Então eu quero que um por um se apresente ao nosso público aí da Drica Pé na Estrada. Vamos lá, Rafa? Oi, tudo bem? Eu sou o Rafa, Rafa Gobetti, né? Pros amigos. E a gente... Eu já virei íntima, gente. É a Rafa, Rafinha. A gente veio aqui no Torque, o Torque and Roll aqui é muito bem grande aqui, é um palco assim que bandas internacionais vêm aqui tocar. E a gente veio tocar aqui, fazer o nosso show cover e foi demais. Foi muito bom. E aí galera, me chamo Sam Alves, para os mais íntimos só Sam mesmo. Bom, hoje foi legal, né mano? Hoje foi legal pra caramba, no Torque, palco gigante. Ficamos até meio perdidos, assim, tipo, no retorno, que o som tava tão bom que realmente, tipo, ficamos bem perdidos mesmo. Geralmente, às vezes, toca naqueles lugares, assim, que você não tem retorno, é só ouve a bateria, né? E hoje deu pra curtir bastante, né? Eu sou Eduardo, mas conhecido como Dardo. E eu toco... Dargo? Dardo. Dardo. Dardo? Não, é porque Eduardo, aí se você falar muito rápido, fica Dardo. Ok. E eu toco baixo. Legal. Olá, boa tarde. Boa noite, né? Boa tarde. Hoje já é quase meia-noite. Depois a gente edita tudo, não tem problema. Tá, eu sou o Everson, sou baterista da banda Eleven Sun. Tá? Estou na banda há um ano e meio já, junto com os meninos aí, né? Fazendo músicas próprias e covers aí. Estamos rodando aí Curitiba e região e querendo ir pro mundo. Fala o nome. O apelido Tatu. Tatu? Conhecido como Tatu. Mas não é o Tatu daqui. Não é esse Tatu, não. É uma história bem longa, ficou por uma outra hora. Que legal, gente. É isso aí, né? Simpatia. Pessoas aí, né? Que estão buscando, sim, mostrar música, né? De verdade. Agora, vamos contar um pouquinho da banda? Porque assim, gente, o Rafa eu conheço há pouco tempo, né? E conheço graças a Maria, ao Daniel ali. Um beijo bem grande, hein, né? Que é da família também. Conta um pouquinho da história de vocês. Quando que você decidiu, assim, né? Eu não perguntei ainda quem que foi que deu origem à banda. Então vamos contar um pouquinho sobre a história desde o início, né? Então conta um pouquinho pra gente aí, Rafa. Então, a gente faz um tempinho já, né? Eu conheço o Sam desde que eu era criança e o Dardo também, desde que eu era criança, né? Eu estudei junto com o Dardo. E o Sam, a gente frequentava a mesma igreja quando era criança, né? Pera, e vocês iam assim pra escola, assim, cabelão, rock and roll? Não, não era bem esquisito. Não era normal, gente. Vocês têm sorte de não me conhecer mais novo, porque eu era feio. Não que hoje seja muito diferente, né? Mas daí eu conheci, né? Conheço eles faz muito tempo. E daí eu nunca, tipo assim, eu sempre quis ir pra esse ramo da música. Antes eu ia mais ser ator, tava até fazendo algumas aulas, tudo, mas depois eu que... fui de cabeça mesmo pra esse ramo da música. E um dia eu vi uma postagem do Sam no Facebook. Ele tava numa banda.
Ele tava numa banda de rock nacional e eles precisavam de um baterista. E eu era baterista, aí eu fui lá e me candidatei para poder ser baterista. E aceitaram, não sei como, né, mas... Daí a gente foi tocando, era a banda Paralelos antes, né? E daí a gente acabou saindo dela, entrou em outras bandas, até que a gente viu que a gente precisava criar a nossa mesmo. Daí a gente criou a nossa e estamos aí até hoje. Estamos nessa estrada. E Sam, da onde o nome? Eleven. Escute o som. I found a love I can see. I am the man I wanna be. Taking my life, taking my soul, but my spirit back to my Lord. Curtiram, né, gente? Bom demais. Agora eu quero saber o seguinte: vocês discutem muito com relação ao enredo, ao roteiro, o que vocês vão cantar? A gente sai no soco. A gente sai muito no soco. É roqueiro, gente. Tanto que hoje era pra gente ter tocado umas três a mais, né? E aí teve uma hora ali que eu cheguei pro Dudu e falei, ó, não vamos tocar essa. Daí, ah, tá bom. Daí teve outra hora que o Tatu pegou e chegou, não, não vamos tocar essa. E cada um, né? E daí no show, né, ao vivo, então não tem muito o que fazer. Mas no, nos ensaios a gente, assim, a gente sempre pega as melhores que ficam boas, né? Mas quando a gente sente que no show não tá muito legal, daí a gente manda fora. E como que é? Vocês hoje conseguem viver só da música? Não. O que vocês fazem? Eu sou editor de vídeo para canal de YouTube, essas coisas. Eu sou mecânico de manutenção. Trabalho bastante. Batalho bastante. Ah, eu trabalho com nerdice, né? Eu trabalho com informática. É nerd. Eu sou técnico de celular também. Trabalho nessa mesma área. Ou seja, gente, por isso que o Pé na Estrada existe, né? Para poder, se, logo, muito em breve, poder fazer com que vocês possam trabalhar só com isso, que é o que vocês gostam de fazer, a paixão da gente, né? É, vamos falar, vamos divulgar o trabalho de vocês, aonde vocês estão, para o pessoal que quer assistir também, né? Então, vocês podem encontrar todas as músicas da Eleven Sound em todas as plataformas digitais, Spotify, Deezer, iTunes, YouTube Music, Amazon, todos os lugares que vocês quiserem. É só procurar Eleven Sound que vocês vão encontrar o nosso álbum Cyandor e o nosso último single, The Man To Be. Isso aí, gente. Muito legal. Continua com a Drica aqui, que daqui a pouco eu vou mostrar um pouquinho mais esse espaço e das nossas casas queridas aí, né? Da nossa querida Curitiba, região do Paraná. E, claro, falar um pouquinho a respeito do que tá muito vinculado ao rock and roll, né? Que é tatuagem, piercing. Não é verdade? É coisa nossa, coisa de quem? É liberdade, gente. Bora? Vambora. Voltando, gente, para trazer para vocês um pouquinho da história dessa parte que faz parte também do rock, do sertanejo, de tudo, né? Sim. Quem gosta de se apropriar, quem gosta de usar um pouquinho mais dessa moda trazida, gente, há muito tempo, milenar aí, que é a história do piercing, né? De tudo, a tatuagem, né? Então vamos contar um pouquinho, quero que você se apresente, claro, e ela, né, gente, que é essa parceiraça nossa aí também. Vamos lá? Vamos lá, eu sou a Adri Piercing, né? Sou gestora do Imaginei Studio. Tem uma das unidades aqui no Talking Hall, já 2 anos e meio. A gente trabalha aqui com tatuagem e piercing, diretamente com o pessoal do rock and roll. Hoje a gente está patrocinando algumas bandas, a gente sempre está incentivando, né, os iniciantes na área, no rock. E é muito legal, né? Porque o piercing e a tatuagem, eles renovam a autoestima das pessoas. É o que eu digo. Inclusive, essa maravilhosa é minha cliente. Ela, ó, tem um piercing maravilhoso feito por mim. E, então, é uma coisa assim que a gente está envolvido. Estamos abrindo agora uma nova unidade, posso falar o lugar? Claro. No Souk, né? Na próxima semana, no Souk Gastronomia, que fica no Santa Quitéria, a gente vai ter mais uma unidade do Imaginei Studio fazendo tatuagem e piercing. É, temos uma unidade no centro, temos unidade no Shopping Cidade, lá onde você Sim. fez. E é muito legal mesmo, é uma coisa que tem... Mete muito, né? Uma coisa muito que histórica, né? Um resgate cultural muito grande, Isso. né? Eu falo que é muitas vezes liberdade, é muitas vezes a vontade da gente se expressar, que a gente vai lá, faz uma tatuagem, vamos mandar um beijo grandão pra ele também, né? Teu parceiro. Sim, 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 vamos lá. É, assim, quando você
pensa em fazer algo que te agrada, que te dá o direito de dizer, não, eu faço com o meu corpo o que eu quero. Você logo vai fazer uma tatuagem, enfim, assim, é dessa forma, né? Obrigada, viu? Gratidão por ter falado um pouquinho do teu trabalho, trazer um pouquinho, né, dela pra gente, que é uma querida, gente, demais, porque não é só simplesmente atender, né? É atender bem, fazer um serviço bonito, né? Que dê vontade cuidar. Realmente cuidar. Né? Não teve uma vez que ela não mandava mensagem pra mim, como é que tá? Como é que tá? Eu, tá bem. Mas é que o tempo da Drica é fogo, gente. É pé na estrada mesmo. Lá, bora? Vamos falar teu Instagram? Vamos. Piercing Adri, né? Para quem quiser fazer piercing, só procurar lá, Piercing Adri no Instagram. E do estúdio é imagineestudio.tatu. Bora para o pé na estrada! Hoje, conforme eu prometido, trazendo para vocês esses espaços que promovem sim o turismo, que traz pessoas de todo lugar do nosso Paraná, do nosso Brasil, para conhecer essas casas, né? Que são atrativas, seja ela em qual cultura for, diversidade. E hoje a Drica está curtindo aí um mega rock and roll na veia, né? Estou aqui com a Janaína. Janaína, se apresenta, fala um pouquinho dessa casa e quantos anos tem o Torque aí já, né? Bom, eu sou a Janelis, sou produtora aqui do Torque and Roll. O Torque tem, vai completar 5 anos agora em fevereiro, né? Começou um ano antes da pandemia, teve o prazo da pandemia parado aí durante 2 anos praticamente, mas estamos aí a todo vapor, como ela mesma falou, né? A gente traz bandas de Curitiba, na maior parte, do interior do Paraná, do Brasil inteiro, tocam aqui e inclusive shows internacionais. E como que é para vocês a importância de ter um local desse? Porque assim, gente, vocês vão conhecer um pouquinho aí dos músicos que aqui tocaram hoje, que são artistas locais aí também do nosso Paraná. Ter um espaço desse para divulgar também esses artistas locais, que muitas vezes são jovens ou de mais idade, que está entrando na música agora e quer essa oportunidade, né? O maior bar de rock da América Latina, a gente pensa bastante em trazer artistas locais, né? Não só regionais, porque principalmente os que estão começando, a gente dá a oportunidade para mostrar o trabalho aqui, para que eles entrem no mercado de trabalho, né? Porque é sempre uma caixinha de surpresas, a música é isso, né? Então, porque muitas vezes, assim, eu recebo milhões de mensagens todo dia e de bandas novas, e se elas não vierem, a gente não vai conhecer. E muitas vezes elas surpreendem no palco, né? E podem sim explodir, podem, que nem os meninos que tocaram aqui hoje, que você vai entrevistar, inclusive, parece que eles têm um projeto autoral, né? Aqui, o Torque, assim, o nosso público não curte muito autoral, por isso eles acho que não tocaram autoral ali, mas assim, eu acho que esses meninos, não só eles, como outros projetos que tem aqui também, que acontecem aqui autoral, trabalham muito para que isso aconteça, né? E a gente dá essa oportunidade. E rock and roll é isso, né? É tatuagem. Opa! Uhul! É o símbolo rock and roll aí, né? E é curtir, gente. Por isso que o nosso Pé na Estrada, ele visita todos os locais culturais aí. Por isso que a gente coloca o pé na estrada mesmo e traz para vocês essa diversidade que é tão importante, né? O respeito à diversidade, sempre. A tolerância. Porque existe gosto para todo mundo, né? E tem espaço para todo mundo também, né? Com certeza, espaço para todos. E quem quiser conhecer um pouquinho mais aí sobre o Torque, onde que procura, qual rede social, endereço, vamos lá? Segue no Instagram, Torque and Roll. É isso. Isso aí. Bora, gente, que agora eu vou trazer um pouquinho de música para vocês e, claro, esses grandes artistas aí nossos, né?
Beijo grande, vem comigo. Obrigada. Tá demais, né, pessoal? Eu sei. Continuem aqui conosco, porque no próximo bloco eu vou trazer para vocês um dos locais mais incríveis também aqui de Curitiba. Vamos do rock ao... Surpresa, hein? Vem comigo, continua aqui com a gente. E agora, bora curtir um pouquinho mais dessa banda incrível aqui, local de Curitiba. Eleven Sun, rock and roll. Vamos lá, bora, gente. Não sai daqui. Pretty smart, but little chance in life. No one pay attention, but he has a lot of determination. Mistreated by everyone and run away because he couldn't take anymore. But someday he has his redemption and he won't be pressed no more. I found a love I can see. I am the man I wanna be. Taking my life, taking my soul, but my spirit back to my love. To my Lord.
ensinar vocês a fazer uma guirlanda, o passo a passo, com parceria da Drica Schumacher. Pena Estrada. Há muito tempo vocês vêm me pedindo como produzir, né? Então hoje é esse dia. Bora lá que vocês vão aprender comigo. Primeiro passo, você tem que ter uma base, é um festão. Essa que nós vamos trabalhar é um festão de 45 centímetros de diâmetro. Você vai precisar de ramos. Eu uso, ó, azevinho. Para quem não conhece, são as sementinhas de café. Então, ele dá um efeito maravilhoso. Nós vamos usar azevinho e galhos. Vocês podem usar esses galhos, o que vocês tiverem na mão. Vocês encontram isso em casa de decoração. E o nosso principal, Noel. Nesse caso, eu vou colocar um Noel, mas você pode colocar um ursinho, você pode colocar uma reninha, o que vocês quiserem, ou uma flor, pacotinho de presente, aí vai da criatividade de vocês. Nós vamos usar duas bolas, mas vocês podem usar mais, da cor que vocês preferem. E vamos usar fitas. Aqui, eu escolhi duas opções. Geralmente eu coloco uma só, mas se você quiser complementar uma de fundo e a outra para sobressair, vocês também encontram os rolos de fita em casa especializada em decoração. Cada rolo desse daqui ele tem 9 metros e 14 centímetros de comprimento. Você vai encontrar ela mais fina e ela um pouquinho mais larga. Então daqui a pouco vocês vão ver, eu vou produzir laços que tantos vocês pediram e nós vamos fazer um laço maravilhoso para vocês. Vocês vão precisar de fio de nylon para você poder amarrar. Eu não colo, porque se você quiser depois trocar o boneco, como o Papai Noel desse lindo, se você colar, ele vai danificar. Você precisa de uma tesoura, que é o principal, e vocês não podem esquecer da cola quente. Primeiro passo a passo, você vai ajeitar os ramos, tá? Num sentido, dando um movimento. Que nem relógio. Feito isso, nós vamos vir com os raminhos. Aqueles que eu mostrei lá, a gente dá movimento e a gente vai trabalhando. Algumas artesãs, elas colocam os galinhos e elas prendem assim. Como a gente quer um trabalho perfeito, e você quer que o teu cliente goste do que você está fazendo, eu acho que qualidade, imagina você amarra um galinho assim, esquece de colar, aí você entrega lá pro teu cliente, o que que vai acontecer? Se você não colocar uma colinha aqui, ó, isso aqui vai sair. Então a gente dá uma gotinha aqui, daí sim a gente amarra. E assim a gente vai fazendo em toda a nossa base, mas com movimento. Tirou outra colinha, você viu que é bem rapidinho. O galinho vem assim e você só tira. Agora eu já adiantei aqui, ó. Como eu falei para vocês no início, eu não colo nenhum personagem para não danificar. Então eu utilizei o fio de nylon número 60. Você encontra isso na casa de pesca. Só pedir e dura, sabe? Esse meu rolo aí eu já tenho ele há uns 4, 5 anos. Ó, aí amarramos de um lado para fixar bem. Eu vou colocar ele no central. Eu quero ele sentadinho.
Ele dá um pouquinho de trabalho. Eu vou pôr aqui. Amarro. No outro lado também. Para que ele não saia. Passa por aqui. Nós vamos amarrar também. Vocês pensam que é fácil fazer decoração? Não é. Mas isso não é trabalho, é prazer. Olha que lindo. Vamos. Licença um minutinho. Limpe sempre a bancada para não sujar a roupinha. Viramos. E vamos amarrar. Amarrou. Aperta bem. Eu dou 3 nozinhos. E a gente corta, olha. Ajeita. O outro lado também. Agora ele tá bem fixo. Agora, tchan, tchan, tchan. Vamos aprender a fazer o laço. Olha. Um rolo desse, levei 9,14 metros, tá? Olha que fita maravilhosa. Eu uso num laço 2,10 metros, dependendo. Quanto mais larga a fita, você usa mais. Então aqui vem a perninha, ó. Eu quero tamanho para minha guirlanda. Como eu já tenho prática, eu vou usar esse tamanho aqui. Aí você dá uma volta, duas voltas, você deu uma, duas, três voltas. Aquele laço perfeito que a Balu sempre diz pra vocês, a rainha do laço. Aqui nós vamos cortar, ó, mesmo tanto aqui, pra você não desperdiçar, eu vou cortar aqui, ó. Melhor, ó, vamos virar e prender. Ó. Dá um nozinho. Eu gosto de amarrar, mas às vezes eu preciso também colocar um, vamos cortar um, uma pontinha de cola, porque às vezes solta. Ó, aí a gente ajeita o laço, do outro lado também, vocês não estão enxergando, mas eu estou vendo. Sempre tem uma tesoura bem afiadinha, acabamento. Aqui também. Dá licença, senhor Nozinho, mas eu vou ficar com o acabamentinho aqui. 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 E do outro ladinho. Então eu gastei aqui mais ou menos, para fazer laço sobre laço, uns 3,5 metros da fita. Vamos ajeitar aqui para trás. Já mostro, já estamos finalizando. A gente ajeita bonitinho. Aqui, olha, pontinha aqui atrás. Do outro lado. Para mim, a guirlanda já tá linda assim. Mas aí, no caso, quem que gosta assim de pisca-pisca, de luz, vocês podem colocar. Olha aqui. Ela finalizada. Mas ainda tá faltando alguma coisa aqui. Nós vamos complementar com mais um arranjinho. Natal não pode faltar rena. Então vamos colocar uma reninha aqui.
Olha que lindo. Botinha com reninha. E vamos finalizar. Colinha. Vamos ver aqui onde que tá faltando. Vamos pôr uma aqui. Uma botinha. Com reninha. E do outro lado também a gente vai pôr aqui, ó. E foi feito assim de coração. Então vamos colocar aqui um mimo para ela, exclusivo para ela. Eu amarro aqui, ó. Você sabe que a imagem da gente é tudo. Amarro ela aqui. E vou colocar um cartão. Vou furar aqui para vocês. Esse é um cartão que ele vai em todo o meu artesanato. Onde que você quer. Tamanho, para não ficar desproporcional. Essa aqui cabe uma de 45. Vai até 60, ela cabe nessa embalagem. Olha que lindo. Perfumadíssimo. Você fecha aqui, de um lado, do outro. Quer conhecer o trabalho da Balu? Venha, estou no Shopping Alto da 15 Mal, loja 22. Você vai ter 5% de desconto em todas essas guirlandas que estão em exposição à pronta entrega. Abraço! Pé na estrada, cada lugarzinho, cada cidade conta uma história, né? E essa história soma com a tua, soma com a minha, soma com a nossa, né? E enriquece cada vez mais. Então, bora pé na estrada com a Drica, tem muita coisa boa pra vocês, hein?